Hello, kids! Oi, gente, tudo bem com vocês? Tite Andresa aqui para mais um vídeo, tá bom? Mas enfim, como é que vocês estão? Estão todos bem? Bom, eu espero que sim, tá? Espero que estejam muito bem, se cuidando direitinho durante esse período, para que a gente possa se ver logo logo, tá bom? Então, pessoal, no vídeo de hoje, ó, a gente vai fazer uma única atividade bem simples, que é só essa aqui da página 25, ó. Que é para a gente finalizar a unidade 3 do nosso livro 2, tá bom? Ok? Tudo bem? Então vamos lá, são apenas duas questõezinhas. E na primeira, ó, na question number 1, a gente tem aqui essa imagem. E aqui em cima da cama, ó, tem várias coisas. O que é que a gente precisa fazer nessa primeira atividade? Ó, aqui tem a palavra draw, que significa desenhar. Então isso significa que a gente vai precisar desenhar mobílias para poder a gente conseguir colocar tudo isso no lugar certo. Ó, por exemplo, essa lamp aqui, ó, lamp, que é esse abajurzinho. O que é que a gente precisa fazer? A gente precisa desenhar, ó, uma mesinha de cabeceira aqui ao lado da cama para poder colocar essa lamp, tá bom? Então, ó, a tia vai tentar desenhar aqui. Não sei se vai ficar muito legal, tá? Mas vocês vão aí desenhar do jeito que vocês acharem que fica melhor. Tudo bem? Pode ser? Então vamos lá. Deixa eu ver se eu consigo fazer. Eu acho que não vai ficar muito bom, não, tá? Mas não tem problema. O intuito é a gente fazer a atividade, tá? Deixar aí tranquila. Ao invés de usar esse, eu vou usar esse aqui, com a cor brown. Pronto. Ó, vou usar um brown aqui. Agora eu vou passar um pouco de black para poder fazer algumas mudanças. Ó, aqui eu vou fazer tipo uma gavetinha, tá? Aqui uma portinha, ó, para poder puxar. E aí a gente coloca, ó, essa lamp aqui em cima. Ó, pronto. Finalizei já. Não ficou muito legal, mas a teacher tentou. Ok? Pronto. Já colocamos a lamp. Agora, ó, faltam as clothes. Teacher, o que é clothes? São as roupas, ó. Clothes. Roupas. Então, a gente precisa fazer o quê? Desenhar um guarda-roupa. O guarda-roupa, eu vou tentar desenhar aqui no canto. Opa, tá black. Deixa eu mudar o black, botar um brown de novo. Ó, eu vou colocar tudo aqui nessa parede. Para ficar melhor, tá? Esse guarda-roupa de vocês podem fazer do jeito como vocês acharem que fica melhor, tá? Não tem problema, não. Pronto, ó, a Titi fez aqui um guarda-roupa. Tá um pouco legal, não tá tão bonito assim, mas a Titi tá tentando, tá? Mas enfim, é só para vocês entenderem que a gente precisa desenhar todas as mobílias para poder colocar essas coisas nos lugares, ó. Tá bom? Ok? Tudo bem? Então vamos lá, continuando. Depois das clothes, que são as roupas, a gente precisa colocar esses butts no lugar. Onde é que a gente coloca o buck? A gente vai tentar fazer uma estantezinha, não sei, ou algum móvel para poder colocar todos esses livros aqui no lugar. Então vamos lá, vamos tentar desenhar aqui alguma coisinha. Pronto, ó, a teacher fez meio que uma estantezinha diferenciada.
para poder colocar os livros, ó, todos aqui em cima, ó. Deixa eu mostrar para vocês como é que ficaria. Essa parte aqui vai ficar um pouco bagunçada, ó, mas é como se isso aqui fossem os livros. E a gente está colocando tudo aqui, ó, empilhado na parede, tá? Mas enfim, vocês decidem fazer do jeito que vocês acharem que fica melhor, não tem problema não, tá? Os livros podem ficar assim em pé ou deitadinhos como estão aqui, ó, na cama, tá bom? Ok, alright, perfect. Então, ó, finalizamos a nossa estante. Agora, por último, ó, tá faltando só um local para poder botar o laptop. Laptop, teacher, o que é o laptop? É o notebook, o nosso notebook, ó. Então, eu vou fazer aqui uma mesinha. Opa, de black não. Vou colocar brown também para ficar tudo combinando. Ó, pronto. E agora eu vou desenhar o notebook, eu vou tentar enfeitar isso aqui direitinho. E vou colocar agora o notebook. Ó, esse laptop aqui. Eu vou fazer como se fosse um computador, porque aí fica mais fácil para poder entender. Pronto, gente, ó. A Titi fez aqui como se fosse tipo um móvelzinho. Não enfeitei ele, mas tá aqui, ó, o computador. Coloquei um computador porque fica mais fácil de desenhar. Mas enfim, vocês vão fazer do jeito como vocês acharem que fica melhor, não tem problema, tá bom? Então, ó, essa question one é só para poder fazer o desenho disso aqui que tá faltando para colocar esses objetos nos locais corretos. Tudo bem? Ok, joinha? Então, finalizamos a question one. Agora a gente vai para a question two. Essa question 2 aqui é a mais importante. Deixa eu apagar aqui. Pronto. Vamos para a question 2 agora, ó. Eu vou dar um zoom aqui para melhorar a qualidade da imagem. Pronto. Ó. Temos a figura A e a figura B. A gente precisa. Deixa eu colocar minha fotinha aqui mais para cima. Pronto. Ó. A gente tem a figura A e a figura B. A gente precisa comparar essas duas figuras de acordo com, ó, esses objetos que tem aqui, que vocês vão ver o que é que significa cada um. Ó, o primeiro objeto que tinha era bed. Tia, o que é bed? Bed é cama. Então, ó, aqui diz que na figura A tinha 4, 4, e na figura B tinha apenas 1. Ó, então vamos contar só para checar. Aqui na A tem que ter for. Vamos ver se tem for. One, two, three, four. Então, de fato, tinha for. Na B tinha que ter só one. Tem só one mesmo. Então, quanto é for menos one? Three. Então, ó, é isso que a gente tem que fazer. Olhar a quantidade de objetos que tem aqui, olhar a quantidade de objetos que tem na B e fazer uma subtração. A gente precisa diminuir. O segundo objeto que a gente tem aqui, ó, o número two. São as chairs. Chairs. Tia, o que é chair? Chairs são cadeiras. Vamos contar quantas cadeiras tem na figura A. Vamos lá. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ten. Eu contei ten, tá? Então, eu vou colocar o número 10 aqui. 10, 10 para a figura A. Vamos ver agora na figura B. Tem 1, 2, 3, 4, 5, 6. Então, na B só tem 6. Ó. Então, quanto é 10 menos 6? Contem aí.
Se eu somar, se eu subtrair, na verdade, o 10, o 10 menos o 6, eu vou ter um resultado igual a 4, 4. Vão parando e fazendo as contas, tá? Tá bom? Ok? Pode ser? Na 3 agora, ó, número 3, nós temos closets. O que é que são os closets, tia? São tipo esses guarda-roupas aqui, ó. Tá? Ok? Joinha? Vamos contar quantos tem na figura A. 1. Deixa eu pegar minha lanterninha. 1, 2, 3. Tem 3, então. Então, aqui a gente vai colocar o 3. E na B tem quantos agora? Ó? Na B é muito mais fácil. 1, 2, somente 2. Então, vamos colocar o 2 aqui. Quanto é que é 3 menos 2? 1, 1, apenas 1. Depois dos closets, que são esses guarda-roupas aqui, ó, nós vamos para as dressers. Tia, o que é que são essas dressers? São essas comodazinhas aqui, ó. Estão vendo? Essas comodazinhas que tem aqui. Estão vendo? Então, vamos contar as dressers. Ó, deixa eu pegar aqui minha lanterninha. Na figura A, tem 1 aqui, ó. 1, 2, 3, 4. 4. Então, dressers, cômodas. Na A, tem 4. E na B, tem quantas? Vamos lá. Aqui não, aqui não. Aqui, ó. 1, 2. Só tem 2. Então, ó, vamos colocar aqui 4 menos 2. Quanto é que é 4 menos 1, 2? Sobra quantos? Ó, apenas 2. Então, a gente vai colocar aqui, ó, o número 2. Depois das dressers, que eram as cômodas, a gente vai agora, ó, para as lamps. Essa é fácil. Lamps. Lamps. São as lâmpadazinhas, ó, os abajus. Vamos contar quanto tem na A e na B. Começando aqui pela A. Tem 1, 2. Opa, 1, 2. Aqui, ó, esse lilás aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12. Qual que é o número 12? É o número 12. 12. E na B, quantas lamps será que tem aqui na letra B? Vamos lá contar para a gente saber. Ó, 1, 2, 3, 4, 4. Já na B, a gente tem pouquíssimas lamps. A gente só tem 4. Quanto é 12? 12 nem dá para fazer no dedo. Vai ter que fazer. Vocês vão ter que fazer aí no papelzinho. Quanto é que é 12? 12 menos 4. Já ajudando vocês, ó. 12 menos 4 é igual a 8. 8 é igual a 8. É igual a 8. Tudo bem? E por fim, gente, ó. Para finalizar, nós temos as tables. Tables. Teacher, o que é que são essas tables? São as mesas. A gente tem que contar agora quantas mesas tem. Ó, vamos lá. Aqui tem 1, 2, 3, tem mais outra? 4, olha aqui atrás. Tem 4, tem 4. Então, ó, nós temos 4 tables, 4 mesas. E na B, tem 1, 2, somente 2. Ó, então, quanto é 4? 4 menos 2. 4, 4 menos 2. Sobra quantos? 2. Pronto, finalizamos. Então, gente, ó, foi isso. Essa aqui era somente para a gente fazer a contagem dos objetos que tem na A e na B. E depois a gente subtraía um valor pelo outro. A gente faz, a gente iria diminuir os dois valores e obter o resultadozinho. E já na primeira aqui, ó, era só para fazer aquele desenho que eu fiz com vocês. Tudo bem, joinha, ok? Então, ó, por hoje é só. Foi tranquilinho, tá bom? A gente se vê agora na próxima week, próxima semana.
Um grande beijo e bye bye!